os olhos coloridos. Eu vou ser feliz. Eu gosto mais de ti. Eu não vou errar. Mas quero me dar. Que é um estilo pop, nesse baião maravilhoso, com essa banda fantástica, que fez tão perfeito, e sem que ele tá lá, Macau é demais, Nossa Senhora, é isso aí gente, obrigado, hein, obrigado.